Buenos días. Continuamos ahora sí con el Foro Público de Políticas. Ya nos conocen, mi nombre es Carlos Plasencia, mi compañero Alex Ojeda, somos los moderadores del foro. Y vamos a hacer una breve explicación de lo que vamos a hacer el día de hoy. En principio, lo que estábamos hablando anteriormente, el foro está abierto a cualquier persona. Las discusiones se hacen en la lista y después se plantean en el foro. Está basado en el consenso y aquí es donde voy a explicar a qué llamamos eso de consenso. Vamos a hacer unas presentaciones, yo no, los autores harán unas presentaciones y luego se llamará, luego de una discusión, se llamará consenso, donde ustedes tendrán la opción de decidir si se aprueba o si se rechaza esta política. En principio, ¿cuáles son esos escenarios? Ustedes podrían plantear su posición de que está aprobando la política, que están en contra o inclusive abstenerse y no plantear ninguna opinión. Partiendo de eso, nosotros como moderadores tomamos la decisión de, en caso de que se apruebe, pasar al periodo de últimos comentarios y llevarlo después al directorio. Y en caso de que se rechace, dependiendo cómo haya sido la discusión durante el foro, podemos decidir que se abandone la política o que se retorne a la lista para continuar con esa discusión, porque hay veces que se extienden un poco más de lo esperado. ¿Quién puede participar? En principio, todos pueden y en realidad todos deberíamos participar en este llamado a consenso. Su opinión es súper importante, no solo aquí en esta sala, sino remotamente. Este es el momento en el que, no importa cuánto se haya discutido, este es el momento en el que se decide si la política se aprueba o no. De ahí la importancia de que todos ustedes participen, tanto por aquí como los que se encontrarán remotamente por el chat, están bienvenidos y su voto será tomado en cuenta. Aquí tienen los que se encontrarán vía remota, los links, ya la mayoría los tendrán a la mano. Y solo una ligera consideración, vamos a estar muy acotados de tiempo, cuando se decidan a plantear una opinión frente al micrófono, se presenten y sean bastante concretos en su opinión para dar oportunidad a que todos, en caso de que sea necesario, puedan expresarse. Se presentan, son bastante concretos y eso va a facilitar y agilizar mucho la dinámica. Básicamente, hoy vamos a presentar estas políticas. Abre la política de agotamiento de IPv4 con fin programado. Ay, Dios mío. La importancia de esta, para que vean que lo fácil que es, el autor no se encuentra físicamente aquí. La presentación la va a hacer remota a través de Webex. Es importante que le presten atención porque, en vista de que es remoto, va a requerirla. Y luego de eso, llamaremos nuevamente a consenso. Posterior a eso, hablaremos de las transferencias de IPv4 en los diferentes RIRs. Cambiar el plazo mínimo para que se puedan transferir los recursos y por último activar el punto 2.3.2.18 del manual de políticas. Eso es la agenda del día de hoy, luego pasaremos al coffee break si todo se da entre los tiempos. Y para el día de mañana, esto posiblemente lo plantearemos, nos quedarían dos políticas aún por discutir, el plazo para la recuperación de recursos y modificar el alcance de la fase 2, esta también bastante relevante, del agotamiento de IPv4 en la región. Culminamos con el cierre y pasamos directamente al almuerzo. Eso sería para el día de mañana. Una actualización rápida de lo que sucedió en el foro pasado. ¿Qué se aprobó el foro pasado? Justamente, la actualización del proceso de desarrollos de política fue aprobada, se llegó a consenso y ya fue inclusive implementada. ¿Qué sucedió? Las otras que se discutieron, que fueron las transferencias inter-RIR y activar el 2.3.2.18, hubo mucha discusión, no se llegó a consenso, pero no porque hubiese negación, sino porque faltaban cosas por discutir y se pasó de nuevo a la lista. Se mantuvo mucho la discusión y se presentan nuevamente en este foro en algún momento. No me queda más nada que decir, sino darle paso al autor de la próxima política, el señor Moisés Lara, de forma remota. No sé si ya estaban preparados. Creo que para los que no manejen, la va a defender en portugués. Si necesitan que las intérpretes necesitan los traductores, afuera los pueden buscar para los que no dominen el idioma. Y ahora le doy el paso a Moisés Cerati, que le voy a presentar la política 2015-3. Sí, Moisés.
Sí, ahora sí vamos adelante con la... Na verdade, uma política de esgotamento programado, no caso do IPv4, com fim. Uma das formas, no caso, que eu propus foi a devolução pelos grandes usuários de bloco. Uma breve introdução sobre a minha pessoa, no caso. Sou formado em engenharia de computação, trabalho na empresa C3 Telecom. O ramo de atividade é telecomunicações, provedores. Nós já estamos praticamente há quase 10 anos no ramo, então, na verdade, tem um históricozinho. Algumas das razões que eu me levou a essa proposta foi, na verdade, o IPv4 já tem um fim, que pode ser até visto, e é breve no caso, porque na verdade as últimas atribuições, a última fase 2 agora está chegando no final ali nos 2 milhões já agora no final do ano. Todo mundo sabe que a comunicação direta, origem e destino é a que tem menor custo. Na verdade, nós hoje já estamos operando com NAT nível 1 e muitas redes estão operando em NAT de mais de um nível. Isso, na verdade, vai adicionando insegurança que quando se usa os redirecionamentos. E acaba que, como no caso do Brasil, que tem que ter uma que tem a legislação agora que exige tu identificar as pessoas, não o conteúdo, mas poder de alguma forma identificar com o NAT, se tu vai aumentando os níveis de NAT, vai complicando cada vez mais isso. Mesmo que se use NAT, se otimize a solução, O NAT tem um limite de portas que se pode usar no caso, por IP. Então, se for saturado ele a um limite, o que vai. Na verdade, não vai ser mais o IP que vai trancar, mas na verdade vai ser o número de portas. Também tem as questões de fraudes. Nem todo mundo respeita as regras. Muitas vezes é difícil de comprovar. Traz algumas fraudes. E sempre tem gente disposta a criar formas de burlar essas regras. Muitas empresas, tanto hoje em dia quanto no futuro, se já temos dificuldades hoje de alocação de IPs, de novas alocações atrapalhando, imagina daqui a 10 anos, né? Mais 10 anos para frente. Tem que se colocar lá pensando no futuro. E no caso, dependendo de como as políticas de restrição, hoje já está bem restritivo. E a tendência, no caso, é piorar, porque na verdade não vai ter mais IP para alocar disponível. E na verdade o crescimento vai estar limitado ao uso do NAT. Muitas redes vão ter que usar muitas camadas e às vezes as empresas não uma algumas empresas vão usar NAT em uma camada, tem empresas que vão usar duas camadas de NAT para poder continuar operando, três camadas de NAT. Na verdade, isso no futuro pode complicar as coisas. A outra razão para levantar isso é a questão dos equipamentos. Em 10 anos, isso com história própria, muitos equipamentos não aguentam, não chegam no final dos 10 anos. Então, na verdade, porque a capacidade dele foi excedida, porque teve que ser desativado por defeito,
por dano permanente, não tem atualização de software para comportar as aplicações hoje em dia, não atendem mais requisitos de demanda, o suporte oficial do fabricante não existe mais, falta de obter peças de reposição, às vezes tu tem uma solução, mas tu já não consegue mais comprar determinados componentes para poder rodar ela. E entre outras razões que não, o hardware em si não suporta, os equipamentos não suportam para mais 10 anos, então não vale a pena gastar com eles. Se uma forma também de ter já essa política aprovada é promover uma aceleração na migração dos conteúdos e serviços. Isso também vale para equipamentos que valem a pena serem atualizados também, para passar eles para a versão 1.6, IPv6. E na verdade vai ter ainda uma questão de diferença de assimilação, de atribuições, de alocações, no caso. Hoje em dia, o IPv4, a alocação dele é maior, no caso, que o IPv6. O IPv6 está ainda engatinhando. Só que com o passar de alguns anos, até umas décadas, o IPv6 vai ser 2, 3, 4, 5, e conforme for passando o tempo, vai aumentar essa diferença de alocação em relação ao IPv4, em relação... O IPv6 vai ser cada vez maior, a alocação dele, em relação ao IPv4. O porquê no caso da proposta? Muitos equipamentos atualmente são já IPv4, já tem implementado IPv6. Algumas aplicações, no caso, que são de uso público, que ainda, porventura, não são disponíveis em IPv6, muitos conteúdos... que são confinados em intranet e restrito dentro de cada S, isso não impede a desativação do IPv4. Ele, no caso, vai ficar restrito dentro da sua estrutura. Se paramos para pensar em 15 anos, 20 anos, 30 anos, no caso, estávamos no ano 2000, um pouco tempo atrás. Agora já estamos em 2015 e daqui um pouquinho nós vamos estar em 2030. No caso, pensando em 15 anos, na verdade muitas redes não vão nem mais ser feitas em IPv4. Vamos ter muito custo para manter redes IPv4 devido ao NAT, porque na verdade ele vai ter que ser... vai ter... muito NAT para poder usar o IPv4, para poder acompanhar o crescimento do IPv6 e para manter também a segurança, porque na verdade, se tu redireciona, como vão existir redirecionamentos de porta, daqui a pouco tu redireciona uma porta errada para um serviço que não era para ser redirecionado, e aí no caso tu abre uma brecha de segurança por erro de redirecionamento. E o IP, no caso IPv4, vai ter o peso dele em ouro, que vai ser muito caro para se manter ele, não vai ter mais como se atribuir um IP para cada cliente, vamos ter muitos problemas com isso. Na verdade, muito custo de segurança, porque nem todo mundo está preparado para gerenciar essas camadas de NAT. E aí tem que ser definido e estudado o que se quer fazer daqui 15, 20, 30 anos. Na verdade, ele vai... tanto se... nós não vamos ter mais IPs para alocar, e na verdade, se não for feito nada, ele vai entrar em exaustão por causa do número de portas. Então, o que vai ser feito daqui para frente? O que eu tinha... o formato de implementação, um formato bem simples, é a definição de uma data de encerramento e início da devolução dos blocos. A taxa, e nisso é aplicada uma taxa de retorno. Então, na verdade, o número de períodos que se tem entre o início das devoluções e o final
se divide e se cria uma taxa de retorno. Aqui eu dei um exemplo 2030, o final, 2016 seria a devolução do primeiro bloco, então teríamos 15 períodos de retorno. A taxa, no caso, seria 1/15 avos do tamanho do bloco desse AS. Então, aqui teria uma tabela mais ou menos, só para exemplificar, então 2016, 2017 e 2030. Tem que ter algumas definições, lógico que isso aqui é uma proposta, na verdade, para ser discutida, para, na verdade, começar a ser discutido o fim do IPv4. Então, na verdade, vão existir problemas, como a devolução obrigatória, as datas de devolução para o pessoal que não devolve amistosamente, e outros estudos. E, na verdade, as conclusões são essas. Na verdade, o IPv4, vai ter que ter um fim. Querendo ou não, o melhor é nós nos programarmos, porque, na verdade, nós não vamos chegar a ter equipamento que vai aguentar mais 30 anos. Na verdade, tem muita tecnologia surgindo, está surgindo a internet das coisas, tem muita coisa surgindo que não vai mais viabilizar o uso de IPv4. E aí, até no caso só dessas tipos de proposta aqui de fim entrar em pauta, na verdade, acaba alertando o pessoal que ainda não migrou, porque, na verdade, ele vai entrar em exaustão. Na verdade, por mais programado que seja. Então, se tiver portais, tiver serviços que não migraram, eles vão começar a perder receita com isso. Porque, na verdade, ele não vai mais alcançar a totalidade da internet. E, na verdade, ele vai ser obrigado forçosamente a migrar para o IPv6. Na verdade, a proposta seria essa, um fim programado, não um caos, depois, se não for programado, para se desativar o IPv4. Aí eu fico com as perguntas agora. O tempo está... Perguntas, por favor. Falar em português. Ricardo Patar, aqui do Brasil. Parabenizo pela proposta, é uma ideia interessante, louvável, mas eu vejo alguns complicadores técnicos. Tentar colocar uma data para a finalização do IPv4, tecnicamente é complicado, porque poderia tentar-se de alguma forma numa região, no país, mas a internet é global. É complicado. Se eu entendi bem, a ideia é tirar IPs já alocados de provedores grandes para ter como passar para outros, mas você acaba criando problemas em outros lugares. Tenta solucionar de um lado, mas cria problemas do outro. E também, mesmo que seja implementado e você tenha tenha mecanismos para obrigar esses a devolverem, e isso tenha que ser feito de forma forçosa, como identificar o que vai ser devolvido, né? Dentro de uma rede, você pode ter um uso vasto, diversos serviços, diversos clientes, e o que identificar como o que remover. Então, assim, novamente, eu acho que é uma ideia, tem os seus méritos, mas, tecnicamente, eu não vejo como implementar. Alguém mais que queira sumar? Alguém mais que queira? Buenos días, Ángel Ortega de Reitel Honduras. Estoy de acuerdo con el compañero que participó. Parece una buena idea. Es una manera de prevenir algo que realmente, pues, no podemos evitar, va a pasar. Pero comparto la preocupación en el sentido de que, si bien la idea es buena en términos generales,
me preocupa, por ejemplo, miembros pequeños que de repente no cuentan con la capacidad técnica o de recursos para poder hacer una migración a IPv6 de una manera tan rápida como la podría hacer un proveedor con mucho más recursos, no tanto económicos, sino que también técnicos. Entonces, no sé cuál sería el alcance de esta devolución forzosa de bloques, si sería solo para cierto tipo de miembros, porque si incluimos de repente un miembro pequeño de repente no va a tener la capacidad para poder hacer esa migración forzosa de una manera tan rápida. Gracias. Moisés, ¿algún comentario tuyo para complementar el comentario de Ricardo o la consulta que se te hizo? Sim, sim. Na verdade, a data que eu propus foi meramente para tentar só uma explicação, na verdade. O detalhe é o seguinte, que se nós não fizermos nada no sentido de nos programarmos, vai ter redes que vão estar rodando, vamos supor, daqui 10 anos com 10 camadas de NAT, 20 camadas de NAT, porque na verdade as redes vão ter que manter comunicação com o IPv4 e se comunicar com o IPv6. E, na verdade, temos o limite de portas. Então, são 65 mil portas por IP que nós vamos poder usar. Então, na verdade, mesmo que eu conseguisse... Tem clientes meus aqui que usam 500 portas. Eu estava fazendo um cálculo esses dias da em torno de, vamos supor, 200 clientes que eu posso botar atrás de cada IP. Então, se a internet continuar crescendo e não se tiver formas de alocar mais nenhum IPv4, ela vai chegar, na verdade, vai chegar à exaustão. Na verdade, nós não vamos ter programado a desativação dela e, ao mesmo tempo, não vai se conseguir usar ela. Porque vai ter gente que... Tem pessoal que tem sobrando IP, mas tem outras pessoas, tem outros AES que... não tem mais o que... Não conseguem mais, não vão mais conseguir ganhar, porque na verdade a última fase é só para quem está entrando com pedidos de AES, com pedidos de bloco. Então, na verdade, temos esse complicador. Moisés, Ricardo Patara, novamente. Não fica claro para mim... você comenta a parte do problema de NAT, embora não concorde que tenha aí 10 camadas de NAT, não acredito que chegue a tudo isso, mas não entendo o que essa política, se aprovada, solucionaria isso. Imagino que a ideia seria tirar daqueles que têm muitos IPs, fazendo que eles devolvam, para que assim possa se alocar para outros. Ao se tirar daqueles que têm muito, você vai complicar a vida deles, porque eles vão ter que também fazer NAT, compartilhar em um número maior. Por isso que eu digo, talvez você a ideia tem os seus méritos, tenta-se solucionar o problema de um lado, mas cria-se problemas em outro. Em relação ao colapso da internet, a gente sabe que isso não vai acontecer, tem mecanismos para garantir o seu crescimento, e um deles, que é o que a gente tem que focar os esforços, é o IPv6. É que, só disse, posso complementar uma... Sim, Moisés. Na verdade, eu não estou propondo o fim da internet, na verdade, eu só estou propondo o fim do IPv4. Na verdade, se não for programado, o IPv4 vai entrar em colapso. Porque não tem, ele não vai ter mais o que se alocar nele. As comunicações vão ocorrer todas em IPv6. Na verdade, eu acabei indo muito rápido na apresentação, mas tá na apresentação. Moisés, Lacer Dias, do Brasil. Sim. Entendi a proposta, mas o ponto que eu não consegui contemplar. Por que não acelerar a migração da última milha?
o assinante migrar para IPv6. Entendo que a gente não consegue forçar o fabricante de televisão, o fabricante de videogame, né? Mas a gente consegue fazer a nossa parte em entregar para ele o IPv6. E aí, se o fabricante de televisão vai migrar ou não para IPv6, já não é mais um problema para quem opera a rede. É um problema que o mercado vai resolver quando o Netflix tiver o dobro de performance em IPv6 do que tem em IPv4 e o cliente optar por fazer a troca do dispositivo que não suporta mais IPv6, que não é capaz de suportar IPv6, só é capaz de suportar IPv4. Existe uma proposta em usar os blocos que seriam para novos entrantes para os atuais operadores, e os grandes operadores não estão preocupados com esgotamento. Eles têm pulmão escondido em ex-clientes que estão com bloco delegado e que eles não resgataram ainda. E para o pequeno, ele vai conseguir sobreviver com barra 22 ainda mais um período. Essa parte, esse foco no assinante, que eu não consegui enxergar no, na proposta. Na verdade, eu sei bem o que é isso aí, na verdade, eu trabalho bem com isso. Entendi a resposta dele. Tá, desculpa, eu não entendi mais essa resposta. Na verdade, o que tu falou é o meu dia a dia. Só que eu tenho muitas vezes complicação de ativar o cliente, vamos supor. Se ativa o IPv6, só que ele não tem mais, tipo assim, a outra ponta não é IPv6, então não, ele acaba não utilizando, não como deveria, não como eu gostaria. Entendi, obrigado. Muito tranquilo. Muchas gracias, Moisés. Sí. En base a lo expuesto, ahora llamaremos a consenso política de agotamiento IPv4 con fin programado, con devolución programada por parte de los grandes usuarios. Llevamos a votación hoy la propuesta de política 2015-3. Por favor, si el staff del ACNIC nos puede ayudar con el conteo de votos. Los que estén de acuerdo con la propuesta de política 2015-3, por favor levanten su mano y manténganla así un momento. Los que estén en contra con la propuesta de política 2015-3, por favor levanten su mano y mantengan un momento. Pueden bajar para continuar, por favor. Los que se abstengan de expresar su opinión con la propuesta de política 2015-3, por favor, levanten su mano y mantengan un momento.
Sí, Moisés, si nos escuchas, esta política tuvo dos votos a favor, tuvo 75 votos en contra, y 35 en abstención, en vista de que hay una... Hay muchas personas en contra, pero hay un número significativo de personas en abstención. Por lo que hemos conversado, creemos que esta política debe madurarse aún y proponemos que se retorne a la lista para que siga siendo discutida, planteen sus inquietudes, que Moisés pueda detalladamente aclararlas y esperemos que continúen con sus comentarios y así poder madurar un poco más esta política.